Ô, vô, você sempre me deu bons conselhos. E tô te dando. E tô te dando, porque isso não é coisa de fazer, não. Não, se você tá falando... Sai pra lá, rapaz! Fica aí, ó, rapaz. Vamos ali na área, ali. Eu quero conversar com você. Um assunto sério. Conversar baixo. Falei pra ele que eu ia para Araraquara num baile, ia deixar a Ana em casa. Rapaz, o velho ficou bravo comigo aqui. Meu Deus do céu. O velho ficou bravo. Não quer ser beijo de Araraquara, não. Ó. Preciso da sua ajuda, vô. Eu preciso da sua ajuda.